verdade, são semi-novos, né? Foram poucas vezes usados, assim, né? Que aqui a gente tem muito, assim, critério, sabe? Para quem vai entrar aqui na nossa. Pô, e me fala uma coisa, será que eu vou conseguir entrar? Pô, eu fiquei muito interessado, sabe? Com certeza. Opa! Quem é essa delícia? Ó, Jéssica, tu é mau caráter, mas tu tem uma coisa de bom. Tu tem o um olhar bom pra homem gostoso. É teu prazer. Tereza Tizil, dona do maior mexilhão fumegante. Oh. Prazer, Tereza. Eu sou o Kevin. Ah, eu quero vinho, quero bebida, quero cerveja. Eu bebo de canudinho. Ô, garota, ele não tá te oferecendo vinho, não. O nome dele é Kevinho, tá? Olha só, ele tá procurando um quarto pra alugar aqui na pensão. A gente tava até procurando alguém pra vir morar aqui também. Mas agora a gente tá lotado. Mas olha só, meu coração é enorme. Por isso eu vou deixar você dormir no meu quarto. Eu agradeço muito a sua gentileza, mas sabe o que é? É que eu trabalho de vigia e meu horário é uma confusão só. Se eu fosse dividir quarto, eu ia acabar atrapalhando o sono do meu colega de quarto, então. Eia! Quem falou pra tu que eu quero dormir? Eu quero botar a mão na situpõe. Terezinha, menos. Já acabou tua fala? Como eu sou herdeira aqui da pensão, eu realmente posso fazer esse esforço. E se você quiser dormir lá no meu quarto, né? Só enquanto, assim, você não arruma um quarto só pra você, por mim, cara, super de boa. Fica na tua, você não se mete em nada, porque quem é sócia da comadre sou eu. Meu amor, eu sou herdeira dessa bagaça aqui, eu tenho direito. Jéssica! Quem tá na administração agora sou eu! Sai voado! Que isso, Bate retirada! Que isso? Ai, dá licença. Não fala nada. Aqui, ó. Deixa que eu vou resolver todos os seus problemas. Tetê, olha só. Não dá pra trabalhar com o Reginel, não. Ele tá querendo vender carne de terceira. Alto lá, que minha carne não é de terceira, não. Isso aqui é um blending de uma carne de quinta com uma carne de segunda, tá? Vocês não estão vendo que eu tô ocupada? Peraí, quem é esse aí? Oh. Com licença. Prazer, viu, gente? Eu sou o Kevin, possível novo morador. Não sei não, hein? Tô gostando disso, não. Cara, todo bonitão aí, todo elegante, todo. Vai morar aqui, é? Ei! Vai ser concorrente da gente, tá? Parou! Pode sentar vocês! Parou! Senta! Senta! Vocês ficaram esse tempo todo lá pra trazer essa linguiça que não tapa nem o buraco do meu dente! Ah, você desculpa a cara de pau, mas eu vou aceitar um pedacinho porque eu adoro uma linguiça. Ei, que é isso aí? Eu te conheço. Chegando agora já enfiando a mão na minha linguiça. Tá doido? Tereza, abre o olho que isso aqui é linguiceiro, hein? Kevin não é linguiceiro, não. Kevin é espada. Kevin gosta de mexilhão. Vocês tinham que estar preocupada com o meu carbaccio. Eu falei que a gente tinha que ter feito um sanduíche grandão. Com o paladar da TT não se brinca, cara. O negócio, Tereza, é que a gente é péssimo. A gente vai tentar fazer um pão na chapa, sai queimado, uma porcaria. Ô, gente, desculpa eu me intrometer, mas já me intrometendo, né? Pode! Se promete! É que sabe o que é? É que eu sou de uma cidadezinha que chama Mimosinha, e lá a gente é famoso por fazer o melhor sanduíche da região. Então, se vocês me permitirem, eu posso ajudar, né? Meu sanduíche é bom, isso eu garanto. Ei! Vão lá dentro pra ver esse sanduíche, essa linguiça que eu vou botar a mão pra botar. Vamos lá! Peraí. Tereza, mais respeito! Pelo amor de Deus, que isso? É, isso Na tem que nossa respeitar a cara, gente. eu e Bebeto aqui? Cala a boca, você! Cala a boca! Tetê, mas olha só! Cala a boca, os dois! Delícia! Vamos lá dentro que eu vou te apresentar a pensão. E pra finalizar, vou te apresentar o meu quarto. Vem! Peraí, o que tá acontecendo aqui, Vem! pelo amor de Deus? Licença aí, viu, pessoal? Me acompanha! Ó, podia ir por aqui, precisava dar a volta, não. Vem! Bebeto, Reginel, a só. gente tem que fazer alguma coisa pra agradar o estômago da TT. O negócio é que a gente é péssimo, meu irmão. Nosso tempero, ela não gostou. Foi atrás do tempero do novinho. É. Peraí, eu tive uma ideia. Sabe aquele ditado? Quem não pode com ele? Senta e chora. Não. Pensa no seguinte: a gente tem que atrair esse cara pra perto da gente, entendeu? E eu tenho uma isca aqui.
Ele não quer provar da minha linguiça? Boa! E aí a gente vai conquistando exatamente. O cara, vai trazendo ele pra perto da gente. Pô, é e isso. Aí a gente afasta ele da minha guti-guti. Quer dizer, da nossa guti-guti. É isso. Vai, vai.